pessoal, hoje eu vou iniciar uma série de um jogo de cavalos que eu jogo. O nome do jogo se chama Star Stable Online. E você faz várias missões e você vai subindo de nível. E vai treinando o cavalo e o cavalo também vai subindo de nível. Então vamos entrar no jogo comigo agora? Oi gente, eu tô aqui no jogo e aquele hominho, o nome dele é Just. E ele te dá um cavalo quando você entra no jogo. É, aqui é a Moorland e aqui que eu moro e ali é meu estábulo, tá? Depois eu vou entrar lá pra me mostrar os meus cavalos pra vocês. Gente, aqui no jogo vocês têm que fazer missões. Essa sou eu, a Aida. E tem gente jogando aqui de vários lugares do mundo inteiro. E além das missões que tem aqui, também tem campeonatos também. Que nem eu abri aqui, tem dois campeonatos daqui a pouco. Você vai fazer o campeonato e o cavalo ganha medalhas. Mas só ganha medalha em primeiro e segundo e terceiro lugar. Gente, toda quarta-feira tem atualização no jogo. A atualização dessa semana são novos cavalos. Cavalos andaluz que tem três cores. Tem três cores de cavalo andaluz. O branco, o marrom e o cinza. Eu achei mais bonito o cinza. Para comprar esses cavalos, vocês têm que comprar a moeda do jogo, que na verdade são os Star Coins. Gente, esse cavalo tem essa andadura especial. É o passo espanhol, pessoal. Gente, eu tenho mais três cavalos com as andaduras especial. É, eles estão dentro do meu estábulo e depois eu vou fazer um vídeo com eles. Eu amei essa andadura, eu tô apaixonado pelo esse cavalo. Ele é muito lindo. Agora eu vou fazer uma corrida com ele. É com as corridas que tem aqui no jogo que a gente tem os cavalos. Eu vou ali fazer uma corrida pra vocês verem. É só ir ali conversar e aceitar as corridas. Bom, gente, eu comecei a corrida e é assim que você treina o seu cavalo. Vocês têm que ir pegando as flechinhas e tem muita corrida no jogo. E no final da corrida você recebe o XP, então. Que cavalo fofo e lindo, não é, gente? Gente, tô acabando a corrida. O jogo mostra também o tempo que você completou a corrida. Você vai ver agora que o meu cavalo vai passar pro nível 2. Bom, gente, essa foi a atualização dessa semana. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês o mapa do jogo. Gente, esse aqui é o mapa do jogo. São vários lugares pra fazer missões. E esse pontinho piscando aqui sou eu aqui em Moorland. Você pode viajar
no jogo, cavalgando e no trailer. Vou fazer uma demonstração aqui no trailer pra vocês verem. Eu vou ir pra Forte Pinto e depois eu vou ir pro shopping. Eles têm que pagar pra andar no trailer e eu pago com moedas, porque sacões tem que comprar. Bom, gente, cheguei aqui e o nome dessa cidade é Forte Pinto. Então, bora pro shopping? Gente, aqui vocês têm que chamar o ônibus pra ir pro shopping. Cheguei aqui no shopping e vou mostrar a roupa de sereia que eu comprei. Gente, aqui no shopping a gente não pode trazer o cavalo, por isso que eu tô só com a bonequinha. E essa sou eu, a Aida. E eu tô no nível 20. Eu vou ali na loja do pônei roxo pra me mostrar a atualização da semana passada. Bom, gente, é isso aqui. São essas roupinhas de sereia. Você compra. Eu comprei o conjunto rosa. Algumas dá pra comprar com moeda e outras dá pra comprar com sarco. Gente, aqui estou eu de sereia rosa. Aqui no shopping também tem como comprar acessório de cavalo, cabelo e maquiagem, mas eu vou mostrar isso daí outro dia, porque daí o vídeo fica muito longo. Gente, agora eu vou levar vocês no meu estábulo pra vocês verem os meus cavalos. Bom, gente, cheguei aqui no meu estábulo e eu vou entrar lá dentro do meu estábulo pra vocês verem. Bom, gente, entrei aqui no estábulo e eu tenho cavalos na baia e no pasto. Eu tenho uns cavalos mágicos, mas outro dia eu faço um vídeo com eles. Tchau, até mais!